Agora fica aqui a pergunta, hein, doutora Luciana? Se não tiver um poder moderador, quem segura o STF, então? Então, na verdade, essa ação proposta pelo PDT, o PDT quer que a corte, o STF, esclareça aí os limites da atuação das Forças Armadas. Né? Afinal, qual os limites das Forças Armadas? Mas veja, nós temos um artigo, que é o artigo 142 da Constituição Federal, que estabelece lá em 10 incisos do artigo as atribuições das Forças Armadas. Agora, o que o PDT quer? Esclarecimentos fora do que já está no artigo 142 da Constituição Federal? Ou, na verdade, o PDT quer algemar as atribuições que nós já temos no artigo 142 da Constituição Federal? Na medida que o PDT pede em uma ação que o STF diga quais são as atribuições, quais são os limites de atuação das Forças Armadas, se o STF se manifesta nesse sentido, pontuando quais as ações, quais os limites que as Forças Armadas deverão atuar, nós concordamos, convenhamos que estaríamos algemando as Forças Armadas do Brasil. E as Forças Armadas Nacionais, as nossas Forças Armadas, ela está sobre a ordem do presidente da República. O que, que é o partido? Deixar aí, talvez, o Executivo com o poder hoje estabelecido pela Constituição Federal, que é exclusiva do presidente da República. Realmente é uma ação muito delicada e o STF tem que agir realmente com muita cautela, porque a decisão do STF realmente pode vir aí a causar uma infraconstitucionalidade, que é agredir a nossa Constituição Federal. Ô, doutor Fábio, a doutora Luciana interpretou muito bem, dizendo que todas as regras já estão na Constituição, né? Esse negócio aí do PDT pedir justamente essa posição do STF e o STF matar no peito e querer mandar para o gol isso aí, como está acontecendo, até de uma forma virtual, porque na forma de virtual não cabe debate. Então tá aí, já começa aí essa questão. O placar de 6-0 é a mesma coisa que passar o bastão, então, para o STF. Então, se o Exército não pode intervir numa suspeita de ruptura do sistema, quem que vai intervir? O STF? Não, na verdade, me parece, o que acontece nessa situação? Que houve, na verdade, uma interpretação errônea do artigo 142 da Constituição Federal um tempo atrás. Então, eu acho que o Gilmar Mendes, eu vi ele falando, acho que ele matou em cima. Nós precisamos ratificar o que era óbvio, o que já existia, porque nunca foi previsto na Constituição Federal esse tal de poder moderador. Isso não existe na Constituição Federal. As Forças Armadas elas servem ao país e não servem ao governo. Então, não cabe, por exemplo, qualquer governante dizer que as Forças Armadas têm que dizer para o STF como interpretar a Constituição. Isso não existe. Então, eu não conheço esse processo, não conheço o pedido de forma detalhada, mas me parece que, pelo fato de ter havido, ao meu ver, foi distorcido o artigo 142, dizendo que o presidente poderia, o poder moderador, que nunca existiu de fato, é justamente para que seja esclarecido isso e que seja ratificado que não existe intervenção militar em qualquer país democrático. Não é as Forças Armadas que vão dizer como tem que ser interpretado a Constituição Federal. As Forças Armadas estão para servir o país, por exemplo, num caso em que sofre algum ataque, alguma coisa de algum outro país, alguma situação, e que, lógico, o presidente ele pode, sim, acionar as Forças Armadas. Mas não para dizer, olha, interprete a Constituição, você, Forças Armadas, interprete a Constituição Federal. Então, eu acho que essa ação é justamente para esclarecer, a doutora bem falou, os incisos estão todos lá no artigo 142, mas me parece que essa ação é justamente para esclarecer de que não existe esse poder moderador que as pessoas, de alguma forma,
criaram, inventaram isso, que nunca existiu na Constituição. Isso é mais uma ratificação para dizer que não é assim, que não é as Forças Armadas que vai dizer como interpretar a Constituição Federal. É uma questão, eu fico pensando aqui, o Maduro, quando ele deu o golpe, companheiro, lá na Venezuela, foi justamente assim, dessa maneira, né? Usando esses artifícios, chamando o exército para o lado dele, né? E aí, no caso, o exército foi para cima do que seria e do que é hoje, né? A corte deles lá, o STF. Então, quer dizer, amarrou todo mundo. Agora, ao contrário, também dá na mesma. E a gente, o pior, ficamos sem as Forças Armadas. Porque qual o papel, então, das Forças Armadas nesse novo conceito, Marcelo? Essa é a grande pergunta, né? Se houver uma ruptura, vamos supor que o STF defina alguma coisa e o Executivo não faça, como é que fica? Quem vai definir aí as coisas? Se o Legislativo defina alguma coisa e o Executivo não cumpra, mesmo que o STF determine, como é que fica? Fica elas por elas? É isso que, para mim, ainda está obscuro. Eu não sou cientista da lei, né? Jurista, nem nada. Quem é que atua numa situação dessa, onde um dos poderes não obedece o outro, ou não segue a cadeia hierárquica, né? Dentro dos seus ambientes ali, né? Vamos supor que aconteça isso, né? Que pode acontecer, né? Ou não pode. Eu acho que isso é já até aconteceu, né? Já até aconteceu. Renan Calheiros, por exemplo, não obedeceu uma ordem do próprio STF. Foi tô equivocado. Não, quando foi isso sim. Acontece, quem é que modera isso? E nada, né? Aconteceu, né, quando ele foi contra. Exato. Quando tem isso foi pequenininho, mas se for uma coisa de grande monta, né, uma repercussão, algo maior, assim, sei lá, que nem quase aconteceu no ano de 2022, alguma coisa assim. Quem é que modera? Vira anarquia? É isso que fica na minha, ou talvez na cabeça dos nossos, da nossa audiência, né, que não tem talvez o conhecimento que os experts têm aqui na mesa, que pode até esclarecer, é o que fica, né? Então, porque se isso desculpa fica muito claro, isso fica difícil, porque se um poder não respeita o outro, quem é que vai chegar e falar para tudo, vamos recomeçar, tal, quem é que põe ordem no barraco? Mas existe, Marcelo, desculpa, mas existem mecanismos na própria Constituição Federal para algumas situações desse sentido. É que as pessoas pensam, como aquilo foi fomentado, as pessoas pensam numa intervenção militar, como se o próprio militar fala, eu não vou intervir em nada porque a Constituição não me permite intervir no judiciário, por exemplo. Os poderes têm que ser harmônicos e são independentes. Agora, em algumas situações, como você falou, existem mecanismos dentro da própria Carta, né? Agora, essa coisa de intervenção militar foi uma coisa de narrativa política, dos dois lados, que polarizou. Então, teve essa história da intervenção militar, que nunca teve previsão, pelo menos ao meu ver, na Constituição Federal. Bom, essa dúvida do Marcelo era minha também, né? Mas aí a explicação do doutor Fábio Varga e a gente. Só para esclarecer, a finalidade da ação proposta pelo PDT realmente é colocar uma restrição de emprego das Forças Armadas em suas funções. Aí isso está bem claro. Aí não se pode concordar. Então, por isso que eu falo em algemar, que é realmente o que está acontecendo. A intenção da ação proposta pelo PDT é justamente essa: restringir o emprego das Forças Armadas em suas três funções. E aí, ainda estabelecer contexto, né? Um poder para os outros poderes do nosso Estado. Claro, realmente. Só que o artigo 142, ele é bem claro que a autoridade suprema das Forças Armadas é o presidente da República. Então, assim, as Forças Armadas devem obedecer ao presidente da República e não tem que se reportar a nenhum outro dos três poderes. E é isso que o PDT quer, restringir isso aí. Eu vou usar discordar da doutora,
Mas são situações e situações, não é porque um presidente, seja ele lá quem for, sim, que ele mandar e vai fazer, porque existe aí alguns... Que aí já tinha que ficar aqui discutindo um programa inteiro. Olha, mas, agora eu entendi por que a produção colocou dois advogados hoje, porque esse tema aí é um tema... É, não, que a gente vê, né, Marcelo? A gente vê que até eles lá no STF muitas vezes não se entendem, e é importantíssimo a gente ter duas opiniões, porque a gente está aqui na tentativa de saber o que pode acontecer numa suposição natural. Né? Só um complemento. No STF, eles se entendem sim. E sabem bem o que a decisão que vão tomar. Isso não tem a menor sombra de dúvida. É 11-0. Isso, para mim, está muito claro e objetivo. Como também do foro privilegiado. Eles têm um alvo muito concreto ali. Eles não querem tirar o Bolsonaro do alvo. Porque se eles não abrirem o foro privilegiado, eles abrem mão do Bolsonaro. Né? Em algum momento, eles vão abrir mão do Bolsonaro. Concorda comigo? Mas... Eles trabalham de uma forma, infelizmente, né? Infelizmente, eles trabalham de uma forma ideológica, não de uma forma que vê a Constituição como algo que deveria ser aquilo mais precioso que nós temos na nossa vida aqui. Mas não é bem assim. Eles entram com viés ideológico, juntam com interesses pessoais e particulares, mais interesses de terceiros, e aí analisam. É assim que, pelo menos, quem não é da área vê. É triste a gente falar isso, mas é assim que eu vejo. É com medo do golpe, companheiro? Vai saber, né? Vamos ficar para ver aí o que... Para seguir as cenas do próximo capítulo. Né? Não, o Flávio Dino já pediu até para... Botou no barraco aí. O Flávio Dino já pediu até para oficiar o ministro da Defesa, José Múcio Monteiro, para que ele preste aí informações da atuação de todas as organizações militares, inclusive as escolas cívicas. Então, quer dizer, olha, estamos de olho, a gente quer saber onde vocês estão e como que nós vamos atuar, nós, STF, vamos definir aí, podemos ou não definir a limitação das Forças Armadas.